Seguimos com destaques internacionais porque um casal brasileiro é encontrado morto em Massachusetts, nos Estados Unidos. Vamos conversar mais uma vez com o nosso repórter Tiago Américo, que está ao vivo nos Estados Unidos. Eu vou trazer detalhes dessa triste notícia. Com você, Tiago. Olá, Daniel. Mais uma vez, bom dia para você, para toda a audiência. Esse caso aconteceu em Hyannis, foi na sexta-feira, mas só agora, nesta segunda-feira, os brasileiros que vivem aqui, inclusive os familiares, vão dando conta no Brasil de que aconteceu essa tragédia. Trata-se de um casal de brasileiros que, segundo informações apuradas pelos jornalistas brasileiros aqui, pela imprensa local, a polícia recebeu na sexta-feira, por volta das 2:30 da madrugada, um chamado de que a casa desse casal, que fica em Hyannis, havia sido invadida por criminosos. Os policiais foram até essa residência, não encontraram nenhum tipo de barulho, entraram dentro da sala e teriam encontrado ali a Aline Castro já sem vida, inclusive com algumas perfurações pelo corpo. Os policiais perceberam que a porta do banheiro estava trancada, com a luz acesa, se dirigiram até a porta e deram voz de prisão a quem estivesse ali dentro, mas sem a resposta, eles arrombaram a porta do banheiro e encontraram o Luiz Júnior já sem vida. Segundo as informações dadas pela polícia, provavelmente ele teria matado a esposa e logo em seguida teria tirado a própria vida. Ainda de acordo com informações no boletim de ocorrência que foi divulgado agora pela imprensa americana, no momento em que esse crime aconteceu, os filhos do casal de 7 e 11 anos estavam na residência. A gente vem acompanhando também, conversando com alguns parentes desse casal que é natural de Votuporanga, no interior de São Paulo. Morava 8 anos nos Estados Unidos. Todos estão chocados e não entendem o motivo que pode ter levado esse tipo de crime. Disseram que os dois eram técnicos de enfermagem, trabalhavam na Santa Casa, um local muito conhecido em Votuporanga, no interior de... É isso, Tiago Américo trazendo as informações diretamente dos Estados Unidos.